Achou que seria assim tão fácil se livrar de mim? lindas e maravilhosas deste canal, o vídeo tá atrasadinho mas saiu eu recebi aí de um inscrito muito querido, muito obrigada por isso tá, o teste live do castelo dos estigianos, então nesse vídeo de hoje eu vou conseguir trazer para vocês a experiência de como tá sendo jogar o beta e qual tá sendo a dificuldade para invadir esse castelo, além disso também tem o teste lá que você consegue derrubar os lacaios em Volta do castelo que protege o castelo, e pelo que eu vi, pelo menu do ODM, são esses estigianos que estão aqui atrás de mim. Então, eu vou também fazer aqui com vocês o teste para gente ver como são esses meninos na. No status dele, quando a gente consegue já colocar ele no chão E como eles podem ficar Quais são as expectativas pra gente ver se esses lacaios Que ficam, esses NPCs que ficam em torno do castelo Se vai valer a pena você ir lá derrubar para deixar eles protegendo a sua base ou não Então bora lá pro vídeo Bora lá, então, atacar o castelo estigiano do Beta. A... Na visão aí do nosso querido amigo inscrito, muito obrigada pela sua colaboração, viu? O vídeo ficou bem bacana, deu para ver bastante qual é a sensação dessa raid que nós vamos ter no PVE. Vocês podem ver aí, gente, que ao... ao redor do castelo vai ficar bastante estigiano, tá, gente? E conforme vai matando, eles vão surgindo. Fora que lá em cima, também no muro do castelo, ficam alguns arqueiros que também ficam te é, dando dano no personagem e nos lacaios, caso você levar. Nosso amigo foi aí sozinho, ó, Está finalizando os estigianos. E a, a coisa bacana é que pelo menos a gente vai conseguir derrubar esses distigianos aí também, tá, gente? Na hecatombe a gente não consegue fazer isso, mas aí no castelo a gente vai conseguir também pegar esses lacaios. Esses lacaios eles têm já no jogo, é, no menu do ADM, pelo que eu pude ver pelo nome deles no ADM, tem. Eu peguei alguns pra gente fazer um teste depois e eu vou mostrar no final do vídeo para vocês se vale a pena ou não, qual o status que esses estigianos ficam, tá? Se vale a pena você colocar eles aí na tua base para colaborar, ó. Você pode ver que o nosso amigo aí tá derrubando os meninos, ó. Então eles são todos derrubáveis. Somente cuidado na hora que você for avançando ao castelo, Ó, tá vendo? Surgiram mais estigianos lá embaixo. Então, conforme você vai finalizando eles, mais NPCs vão surgindo, tá? Eles se encontram ao longo de todo o, ao redor do castelo e também lá dentro lá dentro eu ainda achei um pouco vazio, tá gente? Mas eu acredito que é por causa de ser um teste, né? Eles estão testando aí a jogabilidade para ver como é que está funcionando, qual a dificuldade que está sendo, qual os problemas, principalmente que o pessoal vai achar ou não nesse beta para reportar para a Fancom e ela poder fazer a correção aí vocês podem ver que o nosso amigo está dando a volta no castelo e conforme ele vai avançando ao redor do castelo isso do lado de fora ainda tá gente os estigianos continuam surgindo ó tem essas carrocinhas aí que fa... saudosas carrocinhas né gente com um baú de loot também ó que vocês podem pegar vai ter bastante loot pelo que eu vi e mais para frente vocês vão ver que dá para vocês gerarem muito material com esse loot tá desmanchando e aí, tem os estigianos e também as cobras, tá? Então, ao redor de todo o castelo, assim como lá dentro também, provavelmente de tempos em tempos, conforme você vai matando o grupinho que surgiu ali, vão surgindo novos. Eu acredito que isso é justamente para não pesar tanto, tá? Já que esse castelo eu acredito que deva pesar um bocado, mas para não pesar to tanto, todos os NPCs não estão já lá dentro do castelo. Conforme você vai avançando, eles vão surgindo. Aí, pra vocês terem uma ideia, ó, é mostrado pra gente aí todas as armas que foram dropadas só por esses estigianos ali de fora, tá, gente? Armas escudos, é, ferramentas e se você jogar no, na bancada de desmontagem, você tá vendo aí quanto material você pode conseguir, tá? Então, de repente é uma boa você pegar esse loot. Claro que vou, é, são, são armas mais fracas que geralmente a gente não usa no jogo mesmo, mas dá para você ir desmanchando e conseguir muito material, muito material mesmo. O que é uma ótima. Então já vi uma vantagem de ir farmar material aí. Pegando esses estigianos em volta do castelo. Aí o nosso pequeno amigo já está tentando invadir o castelo com o Ariete, que é essa nova arma aí, que é justamente para derrubar os portões e as portas do castelo, tá? Para você conseguir dar dano aí, ó. Você vai usar o Ariete, que é essa nova arma, que é a arma que os estigianos utilizam para derrubar lá as portas e portões da nossa base. Vocês podem ver que não é tão simples assim, não é duas, três batidinhas que vai cair o portão, tá? E enquanto você faz isso, continuam surgindo NPCs. Por isso que vai ser importante você ir com os seus colaboradores, ou então com o clã, ou então juntar os amiguinhos. Por isso também que eu acho que a Fancon queria tanto implantar as alianças entre clãs, justamente para facilitar isso e eles conseguirem colocar talvez um pouquinho mais de dificuldade. É, embora eu não acho que está fácil, viu, gente? Tá bem complicado se você for sozinho, principalmente ou com alguns colaboradores aí, você vai ter um servicinho para você conseguir adentrar essa base. Depois de finalizar mais um tantão de xigiano aí, ó, ele já correu para dar mais dano aí no portão. Vocês estão vendo que com a mão parece que não dá dano, mas com o ariete vai, ó. Finalmente ele quebrou o primeiro portão, que é o portão de entrada. Aí ainda é o pátio do castelo. Aí ainda vão continuar surgindo mais novos NPCs e você ainda tem mais portas para estourar até chegar ao comandante lá, que é o nível 4, né? Que é o boss Três Caveiras, que é o guardião do tesouro estigiano. Agora o nosso guerreiro vai adentrar o castelo pegando lutinho aí, ó, vocês vê que é bastante lutinho, e vai com o ariete tentar arrebentar a porta do castelo mesmo. E os NPCs continuam surgindo, tá, gente? Ele tá aí com colaboradores que ele mandou também é, dar dano corpo a corpo, ele selecionou dois colaboradores para dar dano corpo a corpo, mas vão surgindo bastante NPCs o que dificulta um pouco você conseguir estourar aí com facilidade a porta do castelo, tá? Aí, ó, ele equipa o Ariete. E esse Ariete, pelo que eu vi, você vai conseguir achar lá pelos arredores. Alguns NPCs talvez dropem, mas eu não vi nada a respeito de receita, tá? Se vai surgir uma receita para você aprender a fazer essa arma. Isso realmente a Fancon não deixou bem claro. Ela mostrou na live que vai ter ariete lá, as armas que você pode pegar, sabe? Que agora dropam nos acampamentos. Então, em cima de algum baú, no chão, encostado em algum lugar nos acampamentos, você vai achar esse ariete, tá? Que vai te ajudar muito aí na invasão da base estigiana. Inclusive, aí dentro do castelo, lá embaixo, você pode ver. É, em cima de um, umas caixas lá que você vai encontrar esse ariete também, tá? Só não sei se vamos aprender a fazer essa arma ainda. Bora para invasão, ele continua aí, ó. Finalmente quebrou a porta do castelo. Agora adentrou lá mais uma parte do castelo. Na verdade isso é uma outra, uma outra, um outro portão que ele quebrou, né, pelo jeito. É um outro portão ali do pátio, ainda então ele já quebrou dois portões para poder chegar lá no castelo. Quebrou esse primeiro desse primeiro pátio e agora o do pátio do castelo mesmo. Então tá bem reforçada a segurança lá das muralhas do castelo estigiano. Aí o nosso amigo já está no portão do castelo depois de derrubar dois portões. Esse é o terceiro portão, já o do castelo mesmo, esse para dar entrada aos aposentos do comandante e também a fortuna dos estigianos, né? Vocês podem ver que já ele já passou por muito, muito NPC, tinha gente que falou na live pra mim que, ah, o castelo tá vazio, gente, aí tá a prova de que o castelo não está vazio, tá surgindo muito, muito NPC nesse beta, tá? A questão principal é a queda de FPS, que me falaram que tá caindo muito na hora que chega na região do castelo, talvez por causa de tá pesando um pouco essa construção e os NPCs, tá? Mas eu acredito que é justamente para isso que vai servir o teste, para eles verem como é que vai funcionar essa questão quando tiver players e quando os NPCs forem surgindo ativamente aí para resolver, pelo menos nós esperamos, né, que seja resolvido justamente esse problema do FPS, pra não travar os servidores, pra todo mundo, não crachar, não dar dá... Problemas nesse tipo, né, gente? Então vamos aguardar, ao invés de só criticar o Beta, vamos aguardar, porque o teste serve justamente para isso, gente. Qualquer problema de queda de FPS ou qualquer outra coisa, travamento, crash no servidor, reporta para a Funcom todos vocês que estão fazendo o teste Beta, por gentileza, que é a forma deles terem o feedback da comunidade e poderem solucionar esses problemas para hora que sair. O, a, a versão final aí dessa atualização. Dando para o aí, ele já derrubou algumas portas aí de dentro do castelo, tá? Essa daí, se eu não me engano, é a última porta para poder finalmente chegar lá na sala do tesouro dos estigianos e vários NPCs foram surgindo, tá? Cada porta vários NPCs foram surgindo. O castelo parece que tá vazio, mas não tá, tá bom, gente? Então, tem bastante NPC que vai surgindo. Eu só queria fazer um adendo para vocês que é, qualquer travamento que possa estar tá ocorrendo no vídeo, a questão é do meu OBS, tá? O meu OBS realmente tá com alguns problemas de travamento de deixar o vídeo meio travandinho. Mas o vídeo que ele me mostrou, que ele, que ele me passou da invasão aí que ele fez Tá perfeito, tá lisinho, tá? Não deu nenhum problema de travamento. Aí, ó, ele chegou na sala do tesouro. Esse é o boss três caveiras, o comandante aí é, dos estigianos, né? Que é aquele comandante que vem na hecatombe só que ao invés de ser duas caveiras, ele é três. Tá, e aí, fica a sala do tesouro que vocês estão vendo, que são, é muito ouro que tem aí, ó. Muitas pilhas de ouro, tá? Que são justamente os ouros que eles roubaram da Hecatombe. Nossa, gente. Lá, todo mundo que não conseguiu defender a Hecatombe é para esse lugarzinho aí que foi o nosso ouro. Então agora a gente vai poder é, revidar. E vocês viram que toca um sino na hora que mata o comandante, ó. Ele finalizou o comandante. E agora é só pegar o lutinho. Bom. Qualquer problema que vocês tenham ou estejam tendo aí, gente, com travamento e essas coisas, não deixem de reportar a Fancom, porque é justamente para isso que vai servir o teste, tá? Eu achei bacana a dinâmica do castelo, eu acho que talvez possa ser uma dinâmica que é, enjoe durante o tempo, tá? Mas é um lugar que você vai conseguir pegar muito loot. Muito loot, lacaios, então eu acho que talvez isso seja interessante. E não podemos nos esquecer que isso é um teste beta, é né? um teste ainda para ver, não é a versão finalizada. Então pode ser que eles acrescentem, que eles melhorem algumas coisas na versão final que vai sair no dia 14 de dezembro para todas as plataformas. Então se você está fazendo, não deixe de reportar quedas de FPS, é, que estão reclamando bastante a respeito disso. Então, não deixe de reportar quedas de FPS, travamento, crash no servidor, nada disso vocês deixam passar batido ou vão reclamar somente é, para streamers e tudo mais, porque a Fancon é que precisa saber disso. Então, ela tem um formulário próprio para vocês preencherem, para comentarem sobre a experiência e principalmente sobre os problemas que está tendo a atualização, para que eles possam fazer a correção para é, a versão final, né? Aí dentro do castelo, gente, vocês vão encontrar várias outras portinhas para vocês irem arrombando. Alguma delas tem loot, outras não. Eu acredito que talvez na versão final também sejam colocado mais loot ou talvez até mais NPCs, tá bom? e eu achei bem bacana, gente, a minha visão aí desse teste beta. Agradeço muito ao, ao querido que mandou aqui para mim, tá? Porque foi muito legal ver na prática, sem ser só com os cortes da Fancon lá, como é que vai funcionar essa dinâmica. E eu espero que vocês tenham gostado também. E se vocês já testaram, estão testando aí, conta para mim aqui os principais problemas e conta também se você já reportou para Fancon os problemas que você teve aí com o beta. Isso, relembrando, isso é muito importante, gente, para que a gente tenha uma versão final um pouco mais lisa, um pouco mais aí suave, rodando pra gente, tá? E é um lugar maravilhoso para você fazer farming, ó. Vocês viram lá que no, na bancada de desmanche, antes de entrar no castelo, ele já tinha pego muito loot, que é o que dá para transformar em muito material, e aí ele pegou, tá pegando mais ainda, tá? Que são bastante loot aí que também dá para se transformar em material, outros não. E bastante moedas também, principalmente se você conseguir vencer o comandante lá no final. Então vamos aguardar até o dia 14 de dezembro para que todos, em todas as plataformas, possamos jogar a versão final. E eu espero realmente testar, vou testar em live com vocês e espero que todo mundo goste bastante dessa atualização aí, porque é uma forma da Fancom mostrar pra gente que ela tá se importando em trazer atualizações para o jogo, tá? Embora não, embora possa não agradar todo mundo, mas é uma forma de entender que a empresa tá sim se importando, apesar dela ter um outro grande lançamento aí ocorrendo, ela ainda tá dando bastante importância pro Con saiu sim, senhores. Bom, gente, aí mais uma vez ele mostrando aí a bancada de desmontagem para vocês terem noção, ó, ele tem dois ariates ali que ele pegou no castelo, tá? E ele tá mostrando aí as armas que ele pegou lá, que são armas que a gente geralmente dispensa mesmo a quantidade de material que essas armas nos dão, principalmente ali aço enrijecido, gente então tá valendo bem a pena ó vocês estão vendo é muita arma ele pegou bastante ouro também lá dentro por causa da, das pilhas de ouro né e é bastante arma que dropa um desses NPCs todos então ó espada de aço reforçado tem muita arma arma boa que dá para você utilizar caso você não tenha essas armas também é dá para você fazer isso aí que ele tá fazendo quebrar essas armas ó tem bastante mesmo para você fazer a festa aí de, de farmar materiais. Aí ele mostra para gente a respeito dos ouros, ó, que você conseguiu consegue lá fazendo essa essa dungeon aí da, do castelo, ó, Ele conseguiu 15 mil moedas de ouro. Então já é uma quantidade significativa aí para você poder é, chamar novas hecatombes e novos itens, né, e ter novos itens. Então é bem bacana na questão de rendimento dos materiais. Que você consegue, ó. Ele já juntou ali mais esses 15 mil ouros pra chamar hecatombe, tá vendo? Até o nível 10. Então, é bem bacana. Eu gostei da dinâmica, espero que vocês tenham gostado também. Muito bem, muito bem. Depois de toda essa bagunça aí, vocês viram que não tá fácil. E vocês viram lá que, em torno do castelo e dentro do castelo, ficam muitos NPCs que vão surgindo, né? Os estigianos. E pelo que eu vi, o nome no menu da DM são esses daqui, tá, gente? Combatente Invasor 1, 2 e 3. Que são os combatentes estigianos, tá? Então, eu coloquei a roupinha aqui, tá, gente? Dos estigianos, eles não vêm com essa roupa, tá? Mas eu coloquei aí a roupinha. Neles, vamos dar uma olhadinha nos status desses meninos aqui. Assim que a gente coloca no chão, ó. O combatente 1 ele vem com 948 de vida e um ponto em cada atributo. Tá bom. O combatente invasor 2 ele vem com 1061 de vida e dois pontos de atributo em cada um dos atributos. O combatente invasor 3, ele vem com 1.235 de vida e 4 pontos em cada atributo, tá? Essa armadura que eu coloquei neles aqui não influencia em nada nos atributos. Essa, essa armadura, na verdade, ela dá 3% de dano em arma, de, em arma de força, né? Cada peça dela dá mais 3% de dano. Então eu coloquei essa armadura aqui para ficar no tema e também para eles terem um pouco mais de dano em arma. E agora eu vou upar esses meninos pra gente ver qual que é o potencial deles aí depois de upado para ver se vale a pena ou não pegar esses lacaios lá na hora que liberar o castelo pra gente atacar aqui no exílio. Finalmente terminei de upar esses meninos e eu achei o status deles bacana. Não coloquei nenhuma poção, tá, gente? Só upei eles mesmo no modo normal aí, que todo mundo upa os lacaios. E não coloquei nenhuma poção para melhorar, só para vocês verem o real potencial deles aí. É óbvio que os atributos vão mudar de NPC pra NPC, então cada um pode ficar melhor, mas para vocês terem uma ideia de como que ficam esses meninos. Vamos começar pelo combatente nível 1. Aqui. Aqui então, ele ficou com um total de 2.358 de vida. Pegou aí algumas coisas, algumas peculiaridades boas e outras ruins, tá? Que diminuiu, por exemplo, a agilidade dele. Mas eu achei bem interessante para um combatente nível 1. Ele ficou com uma vida bem boa, até, tá? Fora que ele fica com 17 ali de coragem, que ajuda ele a tancar um pouco mais o dano. O combatente nível 2, ele ficou com 2.415 de vida. Assim como o outro também pegou peculiaridades boas e ruins, tá? Ficou com 23 de coragem. Força, vocês viram que ele perdeu um pouquinho ali, né? Ganhou bastante em vitalidade e agilidade. Como ele ganhou bastante ponto em vitalidade, eu acredito que a vida deles não deva ser muito mais extensa do que isso, tá? Você deve conseguir estender aí com as poções até uns mil e pouco, alguma coisa assim. Se você já testou esses combatentes, diz aí para mim qual foi o melhor que você conseguiu fazer, tá? E aqui o combatente invasor nível 3. Esse daqui já ficou um pouquinho melhor ainda, 2712 de vida. Ele pegou atributos ali peculiaridades boas, todas elas foram bem boas. Então ele ficou aí com 33 de força, 22 de coragem, agilidade também bastante, vitalidade também, para vocês ver que ele pegou bastante. Então a vida deles não deve se estender muito além disso, tá bom? Mas eu achei bem bacanas. Ba é, as, a, os atributos deles, também a vida, eu acho que, que que vale a pena até a gente ter uns desses daí para é, ajudá-la, a reforçar a segurança da nossa base. E, e é isso, gente. Por enquanto é o que eu consigo trazer de teste daqui do beta para vocês, tá? Visto que vocês sabem, eu não jogo no PC, então eu não estou jogando beta, foi colaboração de inscrito mesmo. E eu agradeço muito, muito, muito obrigada do fundo do meu coração pela colaboração aí por esse vídeo maravilhoso. E se falem pra mim aí, vocês que estão testando beta, o que, que vocês estão achando? Deixa aqui nos comentários. Se você também ficou até aqui nessa altura do vídeo, você é um fiel feiticeiro Então, comenta pra mim aí, Estígia! Tá bom? Comente aí que eu já vou saber que você é um fiel venceiro que ficou até o fim do vídeo. E não se esqueçam de deixar aquele like maroto se gostou do vídeo para ajudar o canal. Comentem bastante, compartilhem o vídeo, porque isso ajuda demais no crescimento do canal. E eu quero agradecer muito, muito, muito a todos vocês que ficaram até aqui. Muito obrigada, espero que vocês tenham gostado do vídeo e um beijo no coração de todos vocês e eu fui.